pessoal, meu nome é Michael Arce do Mundo da Gaita. Se você gostou do vídeo, deixe o seu like, inscreva-se no nosso canal do YouTube e siga o Mundo da Gaita pelo Facebook e Instagram. Vídeos de aulas, dicas e entretenimento desse nosso incrível Mundo da Gaita. E é claro, se você quer aprender a tocar gaita, aulas pelo Skype para todo o Brasil. Entre em contato pelo e-mail. Até a próxima, pessoal!